esperança viva de cantigas ao desafio. Foste para a beira da lareira, não me digas que estás com frio. Senhor Presidente, também sigo contente. Eu também sigo contente. É um gosto enorme encontrar. Viva Senhor Presidente, Doutor José Luís Gaspar. Eu não sei cantar de cor. Vou-te dizer solenemente que eu não sei cantar de cor. Que eu não sei cantar de cor. Eu nem vos queria comparar. Isto vai de mal a pior. Espero bem que a tua entrada ou saída seja melhor. Sei que estás animada, que trabalho cameraman, cantadeira consagrada. Cantadeira consagrada, olha, já me fui informado nesta tarde bem passada que aqui o senhor presidente gostava da desgarrada. Não me diga, senhor professor, que tinha alunas assim. Do princípio até ao fim, comigo vão concordar. Como uma aluna assim, seria mais fácil ensinar, seria mais fácil.
sorridente, que haja paz e alegria. Haja paz e alegria. Boa tarde, senhor professor. Eu canto em demagogia. Não te esqueças, também é presidente de uma junta de freguesia. Cantadeira, como que dizes, cantadeira, não nos pode levar a mal, porque é tudo na brincadeira. Eu canto desta maneira, e eu canto desta maneira, eu de clube sou portista. Bruno Carvalho, não me diga que é sportingista. Este não consta na lista. Este não consta na lista. Essa foi hilariante. Ele não é sportingista. É jogador do Amarante. O teu calçado. Cozido era tão bom que
Pedro Rei. Olha pessoalmente quem quer.
se sabe a verdade, mas você brincando bem sabe, e eu também que já brinquei. É um orgulho pela segunda vez estar em Carvalho de Rei. Mais uma vez obrigada, vós que sois pessoas calmas. Desculpem se esqueci de alguém, nem que seja pelas almas. Para a Feira do Fumeiro, outra grande salva de palmas. Mas é por causa de cantar, aqui não estamos sós. É verdade, é cortisona, e quando me falta a voz, às vezes lá tem que ser, e comigo vai concordar. Mas eu não quero tomar nada, que isso a mim faz-me inchar. Obrigada, quero deixar, que as cantigas vão andando. Podia esquecer, sabeis que não vou gabando. Ali o nosso amigo, que é o senhor Fernando, que é o senhor Fernando. Dizer isto a mim me resta, e gabar o que se passou, porque lhe percebe isso ainda desta.
causa de um pau. E diz que era um pau pequenino, para as cantigas ele se presta, e tinha logo que calhar. Olhe no dia da festa, olhe no dia da festa, você vai me dar a verdade, porque está no meio da testa. E olhe bem que é realidade, mas há muitos que têm algo na testa, meu amigo, e não sabe. São cantigas sem maldade, são cantigas sem maldade, e eu não sei cantar de cor. Chegou errada. Isto era só uma piada, apenas para me desculpar. Eu cantava a tarde inteira. Olhei, confesso, estou a gostar, mas temos de ir para a festa, comigo ires concordar.